o certo. O senhor quer criar um filho bem criado, tem que trazer de berço. Uhum. Que eu falei pra muita gente, o senhor vê essas políticas aí de roubo, é todo mundo roubando e aí o cara só não vira ladrão porque vem de berço, né? Porque o senhor pega um... Como é que o senhor vai falar pro filho do senhor, seu meu filho, você tá fazendo isso errado, não pode, vai falar pro senhor, o senhor é tonto, o senhor não tá vendo o presidente ladrão lá, o senhor não tá vendo fulano de tal, o senhor que é bobo, tá aí no mundo aí de bobeira aí. Então quer dizer, vem de berço. Se o senhor faz qualquer coisa errada, eu falo pro senhor que eu copiava tudo que meu pai fazia. Você lembra disso? Ah, lembro. Por exemplo, o senhor fala, se o pai do senhor faz qualquer coisa errada, o senhor vai querer fazer também. Então a gente foi criado assim, é assim, com a educação terrível. É desse jeito que você responde pra pessoa, é assim. Então quer dizer, eu fui criado, que eu falo pro senhor, eu tenho orgulho de falar da minha criação, né? E meus filhos também, mesmo sistema. Criei 7 filhos e mulher. Eu chegava a apontar o dedo pra eles, distância de 50 metros, aí falava pra eles que era pra ir embora pra cá, só com o dedo. E já sabia que era pra descer por aqui e descer e entrar lá pra dentro de casa. Não tinha que pedir de novo, não? Não, eu nunca dei um grito com o filho, nada mais. Se eu fosse falar mesmo de perto, que me deixasse nervoso, nossa senhora. Então, mas aí o que que acontece? A lei é contra a gente isso. O senhor vai querer educar um filho? Não pode também, qualquer coisinha tá esborrachando um filho. Mas assim, se fez coisa errada, tem que chegar no eixo. Né? Ó, não pode. Então eu nunca passei a mão nas costas de uns filhos meus também. Falei, ó, tem que ser assim. Não tem que falar deles também não. Tá aí, nunca roubou nada de ninguém. Uhum. Espero que nunca me dá dor de cabeça, né? Mas é, pra criar um filho tem que ter paciência, né? Fazendo sua arte? Tô fazendo um pauzinho pra gente andar assim, serve pra... Mas vai cortar um pedacinho, não? Ah, esse aqui fica... Ah, não, mas esse aí é mais de daqueles caminhantes, né? De romeiro. A pessoa quiser o tamanho da pessoa, se o cara for baixinho, ele corta um pedacinho. Se ele for altão, ele vai ter que usar desse tamanho, né? Tá certo, é. E isso aí é pra ser o quê? A cara é o quê? Que bicho que é? É um cavalo. É um cavalo? Um cavalinho aí. Mas eu acho legal que os seus bichos, eles têm cara de vários bichos, né? Tem, não é de um só de cada um. Aí que absorveu. Eu fiz um pilãozinho e plantei o... Ah, a orquídea. A orquídea dentro. Parece aquele bulo lá da... Parece do Mágico de Oz. Isso. É esse mesmo? Isso. É. Invento uns bancos. Muito legal. E como é que começou essa coisa de... Ah, não, eu fui inventando. Mas é de criança? De criança, não? É necessidade, já veio preciso, por exemplo, um negócio igual esse aqui. Isso aqui é... Pra pendurar a roupa. Cabo de vassoura que não presta mais, e aí a gente... Uma tabuinha e faz isso aqui, o senhor põe na parede, parafuso com bucha. Pra pendurar as coisas. Pendurar as coisas. Esse aí tá vendendo? Não, eu faço assim por... Não, mas ele tá encostado aí, não tem uso. Eu já tô querendo, já. Não, eu dou de presente, senhor. Ah, mas então eu quero, sim. O senhor dá de presente. Eu tô precisando de um desse mesmo, é. Legal. Aí entra aqui pro senhor conhecer o... Vamos lá. O rancho. Seu cafofo. Esse aí é o Baruque. É o Baruque? Ele já foi me receber lá, né, Baruque? É, tem o Rock, tem o Baruque. Ele já foi me receber, já vi que era gente boa na hora que tava ali chegando. Ali eu tenho uma relíquia ali, ó, que ele é mais velho que eu. Doutorzinho, ele é de 62. 62? Fabricação alemã. Uhum. É chique, doutor. Depois você pode mostrar ele. Isso. Esse negócio que eu fiz pra mulher colocar a fruta. Uhum. Esse aqui é coisa rara, essa madeira. Esse aqui é canela preta. Isso é canela preta? Eu ia perguntar mesmo. Não, mas ela tem essa cor? Não, né? Você escureceu ela. Não, ela é desse jeito mesmo, praticamente. Já teve gente que falou pra mim que o povo antigamente usava pra... Esteio de casa. Não, tingir roupa. Ah, tingir roupa? Aqui, absorver, ó. Eu acabei de colocar. Essa aqui é uma pinga. Daquelas baratas. Uhum. Baratinha mesmo. Eu coloquei ela aqui na pinga, que virou vinho, ó. Vermelhinho a pinga. Porque esse aqui rodou pro rio. Uhum. Aí a mulher minha achou, vinha vindo do serviço, achou. Foi pra mim, aí canjarando pra me plantar orquídea. Aí eu cheguei aqui, esse aqui é um osso. É duro pra caramba, nossa, né? Nossa senhora. Isso aí pro senhor cortar ela... Agora, você já viu uma árvore de canela preta? Nunca viu? Olha, eu nunca vi, nem sei que jeito que é a folha dela. Eu também não sei, eu tô louco pra ver o dia. Eu imagino mais ou menos. Aham. Uhum. Ou você mora aqui, do Carmo? Eu moro aqui, eu moro um pouquinho na praça. Sei. Às vezes eu com a mulher velha, né, posa aqui, essas coisas assim.
Aqui é uma cozininha que eu fiz com fogão de lenha. Então, esse fogão de lenha que eu quero ver o seu. Opa! Ah, tá fazendo. Ah, você tá fazendo a carninha. Tô fazendo um torrema aí pra almoçar aí. Oh, beleza. Aí nossa. Depois dá a coragem de beber uma. Depois da carninha, né? Nossa! Aí eu que fiz. Então, do Carmo, o Claudir ia fazer pra mim fogão, só que ele não tá com tempo. Ele é bom pra fazer. E aí, o Anderson falou que talvez você tava animado pra fazer pra mim. O que você acha? Você tem tempo? O senhor achou que ficou bom isso aqui. Ficou, eu não tenho luxo, né? O dele é diferente, né? Porque ele é mais perfeccionista, né? Ele é mestre no negócio. Eu sou curioso. Eu faço pra não pagar pro cara fazer pra mim. Entendeu? Pois é, eu também faria isso. Só que esse negócio dos vídeos tava há muito tempo, meu. Não sobra tempo. Não sobra tempo. Eu tô dando mais valor de fazer esse vídeo. Não, e aí é o seguinte, eu vou filmar você fazendo. E aí os outros aprendem também. Aprende, né? E vai lá fazer, ué. Ah, porque... vamos combinar então, isso assim, aí. Cada gente tem um jeito de fazer. Tem gente que gosta de deixar muito bem bonito. Eu não, eu acho que tem que funcionar. Eu gosto assim também, meio rústico. Entendeu? Porque é o seguinte, o forninho, uns pessoal antigo aí que fazia, o Ezequiel já faleceu, tem um monte de gente antiga que fazia. Eles falam para deixar 5 centímetros em volta do forninho, de fora a fora. De fora a fora, né? Eu deixo até mais, porque se o forninho tiver livre, o fogo bate aqui e vermelha ele por inteiro. Uhum. Por exemplo, se ele tiver encostado aqui na parede, ele vai vermelhar por cima, por baixo, vermelhar a frente e aqui e lá não, né? Aí o que acontece? O bolo não assa por inteiro. Então tem que fazer passar em roda tudo. Isso, o fogo vai bater, tem que estar ali para vermelhar igual um ferro. Uhum. Nele vermelhar, assa o que o senhor põe ali dentro. Certo. Então o segredo do forninho é isso. Eu gostei, a sua chaminé, ela já não é certinha. Não, ela é desponta. É, ela é desponta. É isso, muito legal. Dizia, mas o senhor viu aqui o pilão também? Não, pera, vamos conversar ontem, vai mais um pouquinho de fogão. Você gostou. A mistura que você faz assim para fazer o reboque, para fazer assentar os tijolos, como que é? Porque acho que quanto menos cimento tiver, melhor, né? O senhor tem que basear mais ou menos aí um carrinho de areia, uma meia lata de cimento, que é bom ponhar um pouco de açúcar também, eu nunca pus. É, o Claudio falou que nunca pôs também. Não. Isso que é, os pessoal antigos têm essa mania. Ele usa terra de cupinzeiro e ele falou assim que os tijolos que ele assenta é tudo na terra. Na terra e na areia, não precisa de cimento. O único cimento que ele usa é para revestir. Para rebocar, é. Isso. Porque o cimento, ele trabalha diferente da areia, né? Ele, isso. Ele é mais quebradiço, parece, né, do que a terra. É. Mas tudo bem, o seu, quanto tempo tem esse fogão seu aí? Esse aqui já tem um ano e pouquinho já. Bom, ele não tá rachado, né? Não, já deu de rachar aqui, ó. Não, mas é pouquinho, né? Pouquinho. Não é aquele... Mas o segredo do fogo do fogão também é acabar de fazer o fogão, deixar não usar, né? Não, deixa secar umas 15 duas semanas, depois o senhor faz um foguinho um pouquinho. Isso, devagar. Dia, um pouquinho, aí eu digo que o senhor vai ajeitando ele, vai queimando, é natural, que aí ele vai... Está certo, vai coisa. Aí eu digo que o senhor for usar de verdade, mas fogão, mulherada, mete fogo mesmo, né? Não, mas aqui é o que eu vou usar. Vai... Não tem problema, não tem esse problema. Não, mas eu gostei do tamanhinho dele também. Ah, não, é legal, o senhor tá lá no mato, lá, ó. O senhor arranca o inhame, um negócio joga aqui, assa. E assa só no calor, o senhor, né? Já comeu inhame assado? Já comi, é bom. Não, nossa. Até esse inhame brabo que a turma fala. Fica bom, né? Fica bom, o senhor tem que arrancar ele na minguante. Uh-huh. Deixa velar no sol umas duas semanas. Rapaz, você joga aqui, não tem comida mais gostosa. Mas então, mas o inhame assim, quando tá nos meios secos, ele não é mais, já é mais enxuto mesmo por si? É essa época, o que que acontece? É agora, né? Ele começa a amarelar a folha, isso, aí o senhor vai lá e tira ele. É a época boa, né? Mas eu falo pro senhor, é um comidão. O senhor joga aqui, depois o senhor corta com a faca assim no meio. É. E pega, senta lá num banco lá assim e vai passando por aí, vai comendo e bebendo café. Legal. Ah, coitado. Não tem comida mais gostosa no mundo. E eu gostei desse forno seu também, que não é daqueles de folha fina. Esse aí tem que ser grosso. Não, mesmo. Não adianta. Se o senhor for lá comprar um forninho. Não, aquilo lá não presta, né? Não, aguenta. Vai aguentar um ano, dois mas anos. Mas é que pra esquentar também, ele esquenta demais, depressa e aí queima as coisas. Isso, esse aqui também, o senhor não vai esquentar rapidinho também, não. Demora mais, mas ele segura, né? Mas depois de esquentar, o senhor fala pro senhor, assa a bola aí o resto da tarde. Segura bem a caloria. Eu fiz, todas as casas minhas tem fogão de lenha. Eu tenho, a casa minha na cidade tem. Uhum. Porque teve uma época, deu uma crise de gás, não sei se o senhor lembra, então fazia fila, tinha gente brigando. Pior que essa uma aí. E você não tinha problema? Eu não tinha fogão de lenha. Aí eu fiz um negocinho lá no terreiro, depois foi nunca mais. Fogão de lenha tem que ter, porque se acabar o gás, o senhor monta numa moto, faz um feio de lenha e leva embora, o senhor faz almoço aí. Claro. Né? Tem que usar a cabeça. Se não legal. Usar a cabeça.
E esse porco aí, de onde que veio? Esse aqui é outro São José. É de açougue. É de açougue. Mas o bom é um porquinho caipira, né? O bom é o caipira, né? É. Agora, o senhor quer comer um porquinho gostoso mesmo, chique mesmo, o senhor pega um porquinho, compra caipira, traz, joga no chiqueiro e trata pelo menos uns 6 meses só no milho. Só no milho. Ah, é, aí sim, é. Não tem carne mais gostosa no mundo. Essa legal. A carne de porco é muito gostosa. Eu acho que é a melhor que tem. Não tem, é chique mesmo. Bom, você queria mostrar o pilão. Vamos lá pro pilão. Eu faço umas coisas cabulosas. Eu fiz ele torto, amachei a madeira torta, falou que era torto. Fiz não, torto. É, tem que acompanhar, né, o que é madeira. Eu acho acabou legal, fazendo, né? Mas você devia pegar uma madeira reta, falando que era torto. Não, é. Eu acho bonito desse jeito aí. Mas quando eu vi os brinquedos que você faz, eu falei assim, ah, mas esse cara é artista, porque ele aproveita o que a natureza já tá falando. Que é, ali... não, eu... O senhor viu o macaquinho que eu fiz pro Neto? Eu vi, ficou lindo. Eu fui... Todas as coisas que você fez, eu gostei. Pinheiro ali, pinheiro que tava pegando no fio, pinheiro desse iote. Sei, aí o próprio gás eu já vi o que tá dando aí. É isso. Né? É isso aí. O cavalinho já era uma madeira, um calipto que caiu, eu não corto nada verde, por exemplo. É, eu tenho dó de cortar uma árvore, senhor, entendeu? É o que já tá seco não, e caído, né? Eu pronto. Aqui eu já levei 2 murtas, mas quando eu comprei isso aqui, não tinha 1 pé de árvore. Isso aqui era um deserto. E eu que plantei e reflorestei. Eu levei uma multa porque eu fiz uma estradinha, um protorzinho ali. E a segunda foi porque eu comecei essa casa aqui, deu 32 metros nesse canto, eu esqueci de medir no outro. Aí. Deu 25. O outro deu 25. Ah, aí, mas é normal, essas coisas... Tá levando. Mas aí, você tem que pagar com serviço? O que que é? Você tem que plantar? A primeira eu plantei... Compensação, mandou, né? Eu plantar 25 árvores, eu plantei umas 50 ou mais. Que legal. Né? A segunda, eu estou assinando no Fórum Federal e eu acho que eu tenho que ir a semana que vem em Taubaté. E não sei se vocês vão querer que eu vou plantar árvore, mas se quiser eu quero também. Porque que eu tenho aqui em cima, que era um brejinho, eu quero reflorestar ali com umas 150 árvores, mas pelo menos a água já está melhorando. Já está melhorando, depois, né? Depois plantei umas arvinhas ali, ficou... E a bananeira? Diz que é bom para chamar água, bom, né? O inhame, esse inhame rosa também. É bom também. Aquele amigo alto de porco, né, que fala. E tem umas árvores que ajudam a puxar água, mas eu gosto de proteger a natureza, porque o senhor pega uma parte de terra que dá para o senhor plantar, que não vai estragar nada, beleza, mas o senhor vai cortar um ladeirão que não dá nada só para ficar lá limpo, então não, deixa não, reflorestar. Deixa, é, esses que precisa deixar. Eu, né, tenho foto aí, eu provo para o senhor que lá de cima... Mas isso não adianta falar, né, para eles. Não adianta, não, eles não entendem nada. Eles não entendem isso, é. Eu falei para o promotor do meio ambiente, falei, senhor... Para entender do meio ambiente é o cara da roça. Ele pode ajudar o meio ambiente, como ele pode destruir tudo também. Tem cara da roça que é carrasco, ele corta tudo. Então agora, cortar uma árvore que tá lá no meio da natureza, não tá prejudicando nada, é uma judiação mesmo aí. Né? Ô do Carmo, e essa bola de torrar café aqui? Isso, esse é torrador. Você usa? Usa. Só que ele ficou parado aqui um tempo, a currila... Ah, fizeram ninho, a currila fez ninho. Ela tomou posse aqui. Tá certo. Quem manda aqui é ela agora. Quem manda agora é ela. Mas eu tenho café, vem aqui pro sorvete. Tem café feito aqui? Não, tem café para socar no pilão. Aham, mas você tá secando ele, não? Tá, a Lena secou um pouco, já se socou um tanto, ficou um restinho aqui. A gente aqui produz muito pouco café, né? Então, mas é só pra matar a saudade da de mim. Olha só que eu já gostei daqui, ó, esse bicho também. Olha que lindo. Isso aí é um sapo, se é um passarinho, se é um rato, se é um dinossauro. É uma madeira, cara. Muito legal, muito legal. É lindo esse tipo de coisa, hein? Rapaz, olha que coisa linda. Muito bonito. É isso aí que eu gosto que você faz. Aí, é o café. O café aqui, ó. Esse aqui é só pra matar a saudade lá de Brasópolis lá. Pois é, nós vamos conversar de onde você veio, né? Eu vim de Brasópolis. Brasópolis é terra da farinha de milho? Terra da farinha de milho, terra do café, a terra é muito produtiva lá. Uh-huh. E faz, eu vim pra cá e eu tava com 22 anos, hoje eu tô com 54, já faz uns 32 anos que eu tô aqui. 32 você tá pra cá? Tô pra cá. Ó, pro senhor ver, o senhor enxergava, esse aqui o senhor enxergava o rio, era limpo. Era limpo de pasto. Limpo, era eu? Pasto. Olha lá, eu trato dos passarinhos, as abelhas também vem, olha lá, as parentes do senhor Alade. Minhas parentes. Olha lá, já tá comendo. Olha lá, vamos filmar minhas parentes. Tem dia que tem 50, 60 carnarinhos até aí. Mas elas vêm pegar quireira? E vem comer a quireirinha, né, porque agora acaba a comida do É verdade, do o pólen, pasto, ela fica... precisa, O senhor tem uma ideia, o bicho é inteligente, esses dias...
Eles não vinham, não vinham. Agora eles vêm pedir comida pra mim lá na hora que eu vou tratar do cavalo, porque eu tô tratando os cavalos, eles já estão lá no vale laranjeiro gritando, aí eu jogo um pouquinho no chão, se tampa. É o canarinho da terra? Canarinho da terra. Uhum. Ferve. Eles vêm cedo, depois desaparecem. Uhum. Olha lá, vou plantando parmito nativo, né? Sim. Olha lá, aquele jacu vem comer ali de tarde, o senhor sentar aqui, o senhor vem comer ali. O jacu vai comer na frutinha? Vem, ele come e leva para os outros lugares aí também. Ele caga, nasce para os matos aí, nasce pequeno. É muito legal, né? Vai espalhando. É, a natureza é incrível. Aí, e ali as pedras você que arrumou também? Não. Essas pedras é natureza mesmo. Não, assim, mas aquela água caindo. Isso, o senhor viu o pocinho lá que eu fiz no terreno? Vi a Nossa Senhora que você botou ali na grutinha. Isso, eu faço, né? As biquinhas com pedra, você com bolveira. Não, as pedras eu não achei que você tinha mudado ela de lugar, não. Mas é o arranjo da água mesmo. Não, mas ali era muita pedra. Ficou bonito o pocinho também ali. Uhum. Eu faço assim pra daqui, o senhor tá olhando a água caindo lá. É muito bonito, né? Eu acho lindo. Do mineiro mentiroso? É, qual delas? Não, sou mineiro mentiroso, todo dia passar na venda e fica contar mentira pra turma, contar mentira. Aí isso que um dia ele ia passando numa veia, a turma falou: ô, mineiro mentiroso, vem aqui contar um. Ele falou: não, hoje eu não posso não. Não, vem contar aqui. Ele falou: não, tô com pressa. Mas não, que você vai ir, não, tô um bom caminhão lá em cima, morreu todo mundo do caminhão, vou ir lá, vamos lá, a turma emendou atrás, deixou a galera mentir. E não parou, mas levou a turma com ele. O bicho é terrível. Aquele ranchinho onde você guarda as ferramentas? Ali eu guardo os arreios. Mas você tem cavalo, né? Tem dois, tem três, um cavalo, uma mula e tem um bezerrinho ali. Tô criando ele, se amansa de lombo. Tem uma mulinha e um boizinho aí. Mas por que tá preso? Eu trato deles fechado, né? Mas... Tá tratando deles agora, porque se eu soltar ela, na hora de comer, ela vem batendo no bezerro. Ah, tá. Esse é o maiado. Como ele chama? Maiado. Maiado. Vai dar um tour bonito, é feito de giro. Aham. Uh-huh. Vem aqui pro senhor ver um negócio. Olha lá, o senhor tá vendo aquele negócio? Aquela é uma bicicleta antiga. Tô. Aquela, quando tinha ela, o senhor capaz que não era nascido quando foi feita ela. Que marca que é isso aí? Será a Philips aquela? Eu acho que é a Philips mesmo, tem um guiãozinho em cima lá, né? Mas eu já vi que você gosta de coisa meio museu, né? Eu gosto de coisa antiga mesmo. É. É que lá em casa tem uma maquininha lá que a minha mãe comprou, a lenda de que hoje. Sabe aquelas máquinas de costurar de mão? Sei, sei. Ela vendeu, a lenda de que eu vendeu 25 frangos para comprar a maquininha. 25 frangos? Ó, pega 25 frangos, 2 quilos hoje, 20 conto cada um, quando dá. É, 25 frangos hoje dá uns mais de R$1.000. Sofreu para comprar a maquininha. Foi caipira, né? Isso, mas era a relíquia dela. E costura até dica hoje, ela deixou pra mulher minha de lembrança. Uhum. Fabricação alemã também. Uhum. Ela ridica a máquina porque a mãe deu pra ela. Uhum. Mas é coisa linda. Esse guarda-louça aqui, ó. Tá aqui, ó. Tem que limpar aí pra levar pra baixo. Nossa, que lindo ele. Esse aqui, quando eu casei, tava com 19 anos. Uhum. O cara que fez ele pra mim chamava Zé Ferreira. Já era um senhor de idade, coitado, não existe mais mas nada. Mas por que que ele tá aqui na oficina e tá usando ele? Isso aí é bom na cozinha. Porque lá em casa tá um guarda-louça grande lá e não tá cabendo lá. Mas é lindo o guarda-louça. É lindo esse aí. A fabricação lá no tempo dos agar de gancho mesmo. Mas isso aí foi feito aqueles marceneiros mais artesanal, né? Isso aí não é fazia coisa... antigamente, fazia tudo mais ou menos serrote. É, né? Isso, é. Não tinha nem circular, né? Eu conto pra turma, a turma não acredita. Eu sou da época dos agar de gancho, tô com 54 anos, mas já vi coisa do arco da véia. Eu vi meu pai muitas vezes derrubar. O senhor conhece paineira? Conheço. Derrubar paineira pra fazer caixão de fundo, que o cara morria e não tinha tábua pra fazer caixão de fundo. Uhum. Entendeu? Hoje. Mas peraí, ele derrubava a paineira depois que a pessoa morreu? Depois que o cara morria, ele já derrubava, já fazia o caixão na hora. Nossa. Pra levar o cara. Você já mas viu? Ele não tinha motosserra, né? Não, era no machado. No machado? A paineira... É porque ela é oca por dentro, não, né? Não, ela não é oca não, ela é igual um isopor. Ela é fraquinha pra você cortar, né? Derruba ela e o senhor dá um taio. Se o cara tem 1,5 metros, o senhor dá um taio de 1,60 m. E 1,5 m aqui do pé é 1,60 m, com machado bom, né? Que o pessoal antigo só tinha machado bom.
Aí o senhor faz o pique pra lá e bate a cunha, sai a tábua do jeito que o senhor quiser, dessa grossura. Ah. A vez tirar mais grossinho, depois acertava no facão, fica bonito. Então, mas a tábua nasce no comprimento do crescimento, né? Da altura da madeira, é isso? A paineira é muito alta e muito grossa, né? É. Mas aí o senhor tira a tábua mais ou menos do tamanho do caboclo. O senhor já pica mais ou menos o tamanho que então tá. Então é rápido, né? É rápido. Eu vi meu pai cortar em bico de criança com facão, hein? Que legal. Hoje em dia tem que estar tudo... Uma higiene, né? Uma higiene, mas eu vi muita coisa, pai. Vi caboclo apanhar no paior de milho. Apanhar igual a criança. Porque roubou sal no coxo de gado pra comer com inhame, sem inhame bravo. Eu falo pra turma que eu, naquela época, as fazendas eram muito rigorosas. Eu tinha que levantar a sereia tocava 5 horas pra eu acordar. 6 horas para o senhor ir para a roça, 7 horas para o senhor estar na roça, não era 7-1, era 7. Eu a lembro, eu com 12 anos de idade, de roça a passo o dia inteiro, podia estar caindo raio, chovendo, que o senhor não podia parar. Armoçar, o senhor está almoçando assim, a água do chapéu entrando dentro da marmita, entendeu? Se eu acabar de almoçar, dava ali um... O cara já não aguentava ficar parado por causa do frio mesmo, já uma meia hora já ia de novo. Uhum. Se o senhor parasse lá um segundo que foi, se o cara perguntava pro senhor, o que que tá acontecendo? O senhor tá doente? Quer ir embora, vai, mas já não pagava nada pro senhor. Sim. O cara dependia... Já perdia o dia, né? O cara dependia do serviço, dependia da casa, pra morar, dependia de tudo. Uhum. Então o cara tinha que aguentar, né? Hoje em dia o mundo tá muito fácil. Tá fácil, né? Vai em... Ó... A turma reclama o negócio de moradia, essas coisas, mas vai um fazendeiro em qualquer favela de São José, de São Paulo, do Rio de Janeiro, de onde quiser, e fala assim, ó, tô pagando salário e meio, quer morar na minha fazenda, o cara rapa fora na hora. Ele não quer tomar mordida de marimbondo, ele não quer ver cobra, ele não quer ver nada. Lá na favela ele tá sossegado. Tá num barraquinho, mas tá... Ô, do Carmo, você tá falando isso, não deixa de ser verdade, né? Mas também tem muita gente que tá querendo vir pra roça. Porque a cidade tá um horror também, né? É, tá, mas o cara quer vir não pra enfrentar uma fazenda aí, né? É. Roçar pasto, pegar uma enxada, capinar milho, capinar café, só acho que... Pegar no pesado? É. Não, mas peraí, tem outras coisas que dá pra fazer hoje, né? Não, por você exemplo... Você mesmo, eu acho que você já aconselhou os vizinhos, eu acho que é um negócio de turismo, né? Isso. Você trazer turista aqui, tá... É tranquilo, né? Não, em São Francisco aqui, por exemplo, agora eu alugo a casa ali pro meu inquilino, né? O aluguel que eu alugo pra ele, tem fazendeiro aí que não tira de leite no mês, aí. Então, o negócio... Pois é, então. Tá essa que tem que ter inteligência pra mexer. De fazer o que tá dando, né? Isso, com turismo. Isso, entendeu? É. Eu acho que aí ajuda a pessoa. É, mas se o cara for vir pra morar numa fazenda, é muito judiado, né? Se o senhor for trabalhar de caseiro, o que o cara vai fazer com o senhor? Ele vai pagar pro senhor um salário e meio, dois salários, mas ali o senhor vai ter que estar de... Mas você não paga moradia, né? Então, mas o senhor tá preso ali de domingo a domingo. É verdade. Tem que hospedar o cara, tem que cuidar da hora. Geralmente a mulher que vai trabalhar de empregada. Isso quando ali. O cara vem de São Paulo, já não traz uns 5 cachorros pro senhor ficar cuidando de cachorro. É complicado, cara. É, né? E o cara faz o senhor ali de escravo. Se sumir, por exemplo, uma cavadeira, que tá ela, quem que... Mas o senhor não deixou? O senhor... Mas não que tá essa cavadeira. Vai que foi um vizinho lá e pegou, não entregou. É. É complicado trabalhar de caseiro. Eu já trabalhei de caseiro. É. Já fiz de tudo na vida. Uhum. Hoje, se for pra mim trabalhar de caseiro pra uma pessoa aí registrada aí, tem que ser de 3 salários pra cima e ele ainda faz o senhor cão de guarda dele ainda. Ainda você quer o fim de semana livre, né? Não, tem que ter o fim de semana. Mas é duro. Eu sei que é. Na roça é duro, eu já morei. E vou falar pro senhor, ó, eu criei 7 filhas mulher. Todas as filhas seu é mulher? Tudo mulher. Em casa e a história do lobisomem? Tem lobisomem também, já vi lobisomem. Não, mas mulher é bruxa, né? É, as que viram bruxa. Mas eu levei a última filha, batizou a... Não, a primeira batizou a última. Aí que não tem perigo. Aí quebra o... Que quebra o encanto, mas era pra ser uma bruxaiada danada. É, olha, é difícil ver alguém, né? 7 filhas mulher. 7 filhas mulher. Mas criei, eu vou falar pro senhor, não dá pra acreditar. Criei no braço. Uhum. Trabalhando, mas eu fui o tipo do cara que o senhor falasse pra mim assim, ô Carmo, vamos carregar pedra nas costas, vamos. Uhum. Carmo, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, que nunca, não, pra mim não teve serviço diferente, entendeu? Eu faço qualquer, só não roubei e matei, mas assim, o em resto? Parte de serviço, fazia de tudo. Uhum. Pedreiro, amansar cavalo, mexer com gado, tirar leite, eu já fiz de tudo na vida, entendeu? Mas criei meus 7 filhos e tenho orgulho de falar pro senhor que é no braço, né? Hoje o cara pra criar um filho já tá chorando pra criar um filho, né? É difícil.
Você queria mostrar alguma coisa aí? Ah, picadeira. Ah, você que inventou isso aí, né? Eu inventei também. Senhor, tá vendo? Olha aqui pra você ver. É um esmerilinho de meio cavalo. Aham. Uhum. Uma picadeirinha, se o senhor for comprar hoje, é 1.500 contas. Aqui tem... Quanto tem? Tem pra estourar muito, R$200 aqui. Se fosse hoje... Mas aí você botou uma lâmina de, roçadeira, de né? De roçadeira. Quer ver? Ó, pra você ver. Um tamborzinho. Ó. Vamos picar o capimzinho aí. Eu trato de dois cavalos e um de ó. Mas é um por um só. É, não vai apanhar muito não. É, pra você ver, ó. Picadinho, né? É, você não pode ter muito bicho pra alimentar, né? Senão dá trabalho. Aqui, mas assim, pra tratar de duas, três criações, já mais. Serve, né? É invenção da minha cabeça. É, e você não precisa gastar um dinheirão, não né? Não precisa. Legal. Ah, eu acho que o ser humano, ele tem que trabalhar com a cabeça, não é mesmo? O corpo sofre menos. Tem uma madrinha minha de batismo, ela fala pra mim assim, ô Carmo, a cabeça do homem não foi só pra usar chapéu, não. É pra usar a inteligência também. Chapéu e cabelo, tem que usar a inteligência. E é verdade, se o senhor não usar a inteligência, o senhor tá fodido, né? É igual o que eu tava contando pro senhor que eu criei meus filhos. O que que eu fazia? Eu trabalhei em sítio e ganhava um salário mínimo. Né? Então a gente, um salário mínimo hoje, não dá para você sobreviver direito. O que que eu fazia? Eu trabalhava pro cara, trabalhando até de tarde, quando chegava de tarde, pegar cavalo para mansar. Pegar um cavalo do senhor para mansar, quando era 60 dias eu levava pro senhor, eu pegava para um salário mínimo, já tinha um salário a mais. E nessa brincadeira eu fui comprando um bezerrinho, comprando dois e vai embora, né? Então você tem que trabalhar com a cabeça. E vai negociando, sendo justo, não tapear ninguém. Compra um bezerro hoje, daqui 2 anos o senhor vende por... Comprou por 1.000, o senhor vende por 2.000. Empata de novo, vai comprar... Vai, se o cara for inteligente, ele ganha dinheiro agora. Tem que ter coragem também, né? Tem que ter coragem, dá trabalho. Por exemplo, eu tenho esse cavalo que tá aí, o campeão, e esses dois bezerros aqui. Aqui é... Eu venho domingo cedo, eu venho de tarde tratar. Tô correndo atrás do senhor, não tem liberdade, o senhor tá passeando. Sim. Mas amanhã depois, o caboclo me chega, Carmo, eu te dou 10 mil nesse cavalo, eu te dou... 3 mil nessa mula, tipo, R$1.000 nesse bezerro, eu tô ganhando, né? É. Então, quer dizer, a vida é essa, tem que usar a cabeça. Não é só pra ter cabelo, não. O do Carmo, eu não sei se você vai alimentar os bichos seus agora ou não. Não, porque mas... Eu não quero atrapalhar o seu não, esquema aí. Não, eu tô sossegado. Aí, esse guarda-roupa aqui também é da minha mãe. Isso aqui ela vendeu... Olha, ela vendeu uns 20 sacos de arroz pra comprar ele. Isso aí foi lá em Minas ainda, não? Em Minas, minha mãe era viva. E eu guardo ele que eu vou reformar ele uma hora pra... Vendeu, eu tinha plantado uma rosada, vendeu tudo pra comprar o guarda-roupa. Peraí, quantos sacos de arroz? Uns 20 e poucos sacos de arroz com casca. Gente, olha só. É caro, né, se for ver? Mas eu acabei de falar pro senhor fazer um caixão de fundo, tinha que derrubar uma paineira. É. Hoje aqui, ó, esse aqui... Quer que um conta uma tábua desse jeito aí. Mas de primeiro, pro senhor pegar uma tábua velha dessa, pro senhor fazer um banco, rapaz, só nego rico. Uhum. Né? Não tinha. Então, por que que o meu pai derrubava a paineira e fazer caixão de fundo? Que não existia uma tábua de... Se existisse, por exemplo, essas tábuas de construção que a turma joga fora hoje. Joga fora, é. Fazia. Fazia com aquilo, é. Fazia com aquilo, mas não, de primeiro não tinha não, o negócio era feio, rapaz. Eu lembro do meu pai carregar comida, porque... não tinha vazia direito, ele carregava na lata de óleo. Porque nem óleo de comida existia. Quando o senhor achava. Banha, né? Era banha. O senhor achava uma lata de óleo, era gordura de porco. Então meu pai achou um dia uma lata de óleo e aquele seria a marmita dele. Tá? Carregou comida muitos e muitos anos naquela vazia. Na mesma lata. Na mesma lata. Entendeu? E, mas como ele embrulhava com o pano, assim? Ah, passava um paninho em cima e, né, apanhava um. Uma tampinha de alguma coisa assim, e embora carregar a comida ali. Uhum. Ah, eu lembro muito tempo essas coisas, nossa, tempo sofrido, era gostoso, era divertido, né? É. Eu morei numa fazenda de 45 casas de camarada, é a coisa mais linda do mundo. Assim, lá em Minas. Lá em Minas. É. Sofri com a mãe do senhor, mas o senhor dava risada também, tendo que ir mais, né? Divertia também. Era criançado jogar bola, pra escola, era tudo. Era fazenda o que era? Fazenda de café, tinha 35 mil pés de café plantado na fazenda. Caramba. Era café. Quando... Era bonito quando você chegava assim na época de pão em café. Você olhava naquele cartão assim, você olhava assim, parecia festa. Branco. Branco de gente pão em café. Mulher, criança, gente, não. Homem. Tudo. Não, branco eu pensei que era de flor. Não, tinha flor. Ah, de pão café, tinha né? Tinha também. É.
Quando o senhor era, você fica bonito na época de forma, mas tinha quando apanhar a festa. Festa. O senhor achar que era festa, fala, a turma tá... O que, que é aquilo lá em cima lá? Todo mundo apanha café, porque tinha que apanhar, né? E aí ganhar por produção, quanto apanhava? Era por medida. O senhor apanhava 10 sacos de café, o senhor ganhava tanto. O senhor apanhava 5, é um preço. Tá certo. Quanto mais o senhor apanhava, uhum, tinha caboclo bom de serviço, né? E aí nós vamos conversar do Carmo? Onde que... Pode ser aqui, se você quiser. Aqui é bom. Não, não tem problema nenhum, não. Não, se o senhor quiser, não sei o que o senhor está querendo perguntar. Não, eu quero perguntar da sua vida agora. Eu quero perguntar da sua vida. Aí você se assenta aí ou fica de pé, do jeito que você quiser. Não, tá bom, do jeito que o senhor... Então fica lá pra dentro, que é melhor pra mim, por causa da luz. Ah, por causa da coisa? É. Aqui tinha banco, agora acabou o banco tudo. Não, pra mim não precisa de banco, não. Eu fico de pé também. O senhor quer... Senta no bloco, aí. Ah, nós senta no bloco. Cada um num bloco. Pode, o senhor perguntar. Com a imagem da Sagrada Família ali no fundo, ó, já tá aparecendo. Isso, eu sou católico. Ô, do Carmo, eu começo sempre perguntando o nome da completa. Como que é o seu nome? Meu nome é Sebastião da Paz Maria do Santo. Não tem nada a ver com Carmo. Ah, e da onde que veio esse Carmo? Esse Carmo, é engraçado essa história aí. Meu pai bebia um golinho, aí minha mãe falou pra ele, registra o rapazinho lá, põe Sebastião do Carmo. Aí ele chegou lá, acho que mandou um... Bebeu um gole lá antes de registrar eu. Esqueceu o Carmo. Chegou lá e falou, mas que nome que ela falou? Sebastião do Carmo, Sebastião da Paz. Põe Sebastião da Paz. Aí ficou Sebastião. Só que aí, o que que aconteceu? Aí já acostumaram desde pequenininho. Carmo. E ficou. As professoras minhas que sabem meu nome certo lá em Minas, mas... O senhor chegar não. Lá e falar assim, quem que é o Sebastião da Paz Maria de Santa? E ninguém conhece. Agora se falar o Carmo de Brasópolis é conhecido. É, conhece a criançada, todo mundo conhece a gente, né? Que data você nasceu? Eu nasci de 1964, 12 de dezembro de 1964. 12 de dezembro de 64. Isso. Ô, do Carmo, a cidade que você nasceu, que cidade? Brasop. Mas você nasceu na zona rural? Não, eu já nasci no hospital. Você nasceu no hospital? Já nasci no hospital. Então não foi de parteiro, seu? Não, acho que eu dei muito trabalho pra minha mãe, porque acho que eu fiquei muito... Inquieto. Ela ficou dentro muito da barriga. Tempo, não, ficou muito tempo internado no hospital. Ah. E porque o último filho era eu, né? Sei, você é o mais novo. Ih, nossa senhora, minha mãe tinha uma pensão de mim que... Parece que pega amor demais também, né? É o primeiro e o último filho, né? Uhum. Ha, se eu falasse pra mãe, eu vou sair pro mundão afora de jeito nenhum. Não deixava... Não deixava você não. Sair? Eu lembro de que hoje, com 12 anos de idade, na indo pro Cidade do Norte, já queria ficar seguro na mão minha pra mim não perder eu lá, ué. Uhum. Né? E pensa numa mulher braba. Ela gritava com a gente, ah, oh, Carmo, fala pra o quê? O que você respondeu aí? Não, senhora, se falasse que era aqui, cabo da vassoura comia no lombo, rapaz. Então a gente foi criado com uma educação imensa, então Sistema antigo. Sistema antigo mesmo, mas é o certo. Se o senhor quer criar um filho bem criado, tem que trazer de berço. Eu casei, eu falava pro senhor que tinha medo da minha mãe. Eu falasse qualquer coisa, que ela falou, o que, que você falou e eu saí correndo dentro de casa? Como é que o senhor vai... eu sabia que ela batia o cabo da vassoura na gente mesmo, então quer dizer, o senhor vai correr pra não segurar a pessoa, porque vai se segura, machuca a mão da pessoa, então eu já saí correndo, né? Porque minha mãe era muito puxa-saco da minha mulher, eu nunca vi isso, que sogra é uma zica, mas eu nunca foi vi. Foi o contrário. Foi o contrário, aí eu sofria mais na vida. Se eu brigasse com a mulher, tava brigada com a minha mãe. Uhum. Então eu nunca vi um negócio daquele jeito, cara. Mas e o pai, você era amigo dele ou ele é bravo? Você não falou? Meu pai era um homem quieto. Sossegado, tranquilo, só dava risada, mas se tirasse ele fora do sério, ficava bravo. Uhum. Mas quem dava as ordens parece que é a sua mãe. Não, minha mãe. Minha mãe era... Eu falava pro senhor, tanto pra trabalhar como braba dentro de casa. Era um veneno. Ela pegava na enxada, ela fazia coisa que o homem não fazia na enxada, mas o meu pai já era mais tranquilo. Uhum. Nunca levantou a mão pra mim, nada, mas sossegadão. Mas minha mãe era um veneno de brabo. Nossa senhora. E como é que era lá? Vocês moravam na terra de vocês? Não, eu morava em fazenda. Sempre empregado, seu pai era empregado? Não, nós nunca tivemos nada, fomos criados em fazenda. É. Dependia de fazendeiro, né? Uhum. E o serviço do seu pai, qual que era? O meu pai era, por isso que eu falo pro senhor, a gente tem que aprender muita coisa na vida, rapaz. Meu pai era um homem que fazia bem servicinho de roça e tinha uma inteligência danada, fazer jacá, fazer rede, sabe essas redes que o senhor vê nessas fazendas? De taboa? Não, de bambu mesmo, trançado, o senhor já viu? Rede de bambu? Trançado. Não. Eles fazem assim, ó, o senhor olha, Nana.
Você tá falando forro de casa? Isso, forro. Ah, sei, sei, sei. Eles fazem com o bambu assim, de tudo quanto é jeito que o senhor olha no bambu assim, ele tá trançado. Eu sei como que é. Eu falava pro senhor, uma esteira dessa hoje, ele chegava aqui, por exemplo, e media a casa do senhor, a sala, 10 metros por 10. Ele fazia a esteira do tamanho que o senhor queria. Uhum. Aí o senhor chegava e parafusava ela no forro, mas ficava a coisa mais linda do mundo. Parafusava ou pregava? Pregava, parafusava, né? Já usava parafuso. Outra hora amarrava com cipó, de baixo pra cima, né? Uhum. Não sei o que. Eles deixavam a parte por dentro pro senhor puxar e amarrar. Hoje uma esteira dessa, se o senhor tivesse aprendido a fazer, e eu chegasse numa casa, o senhor falasse, me faz essa esteira pra mim aqui, Carmo, 5x5, ela vale nada, 3 mil reais uma esteira, já o senhor faz com 2 dias de serviço aí. Aham. Uhum. É bom o cara aprender, aí eu não aprendi. Não aprendeu isso aí. Se fizesse, é um negócio. Esse negócio de turista aí, essas turmas de fora que gostam dessas coisas assim, nossa, e fica bonito, hein? Fica bonito, é. O senhor faz, e meu pai era caprichoso, ele cortava o bambu, já corta esse bambu verde, deixa murchar, aí destala e faz. Depois o senhor deixa ele secar, que ele já tá quase seco, aí o senhor pega, passa um vernizinho, nossa. Fica lindo, né? Ele fazia com o bambu comum, taquara, ou era taquara sua? O bambu fica mais bonito que a taquara. Mais duro, né, o bambu? Mais duro, fica aí, é pra aguentar o resto da vida, porque aí o pessoal antigo cortava o bambu na minguante. Uhum. Então, corta um bambu, faz um teste pra você ver lá na hora que você chegar na casa. Corta um bambu hoje, de amanhã em diante, deixa lá e corta o outro na lua nova, crescente, pra você ver. O da minguante... Atura mais. Vai ficar... 5 anos lá e não vai pegar caruncho. E o da outra lua que só cortou 2 semanas depois, tá caindo pó no chão lá. Então a lua ajuda muito, né? Uhum. Porque eu sempre trabalho com essas turmas na chácara aí. Eu falo pra senhora, quer podar um jardim, quer podar uma roseira, quer fazer um negócio bonito, tem que ser na nova. Só quer que sorta broto novo, é nova. Quer que cresça, tá baixinho, crescente. Quer que enche de gás, na cheia. Quer acabar com ela, quer matar ela, vai cortando a minguante que ela morre. Na minguante. O bastão mesmo. Se o senhor pegar o bastão aí, o bastão é uma zica. O bastão é esse aqui, né? Isso. Esse um aqui. Esse que tá aí que eu pico. O senhor joga ele em cima da pele e não morre. Mas começa a roçar. A raiz dele, né? A raiz dele. É. Mas o senhor começa a roçar aí na minguante, o senhor vê, podrece tudo, cabe nada, raiz, tudo ali. Nossa, isso aí eu não sabia. Será que funciona com braquiária também? Funciona. Tudo quanto é coisa, o senhor cortar na minguante. Mingua. Mingua. Ela é pra minguar, né? Ela uhum. é pra acabar com tudo, pra ir diminuindo aí. Que legal. Nunca... Pega uma grama de jardim pro senhor ver, corta no tempo das águas na minguante. O senhor fica aí 50, 60 dias sem cortar. Demora mais pra crescer. Demora mais. Se o senhor cortar na lua nova, crescendo, no outro dia já tá assim de novo já. Que legal, isso eu nunca tinha pensado. Por exemplo, o senhor viu como é que revoltou pra chuva hoje? É, tava revoltado pra chuva, né? Eu falei pra mulher na... Eu achei que ia chover hoje. Eu falei, na nova da minguante o tempo vai revoltar, capaz que pode chover. Então é tudo as forças de lua, tem chance de chuva. Ah, quando tá mudando a força da lua? Tá mudando de minguante pra nova, tem chance, tá mudando de crescente pra minguante, de cheia pra minguante, tudo as luas, força de lua, tem chance. Esses caras que ficam aí na televisão aí falando de previsão de tempo, eles podem até estudar por satélite um pouco, mas eles chutam mais ou menos na lua também. Presta atenção pra você ver. Olha, vou prestar. Presta atenção, aí que eles começam a falar assim, não vai ter chuva, não vai ter chuva. Agora, tardia, pode ter previsão pode ser, de chuva. Né? Aí o senhor dá uma olhada na folhinha. Pior que eu olhei mesmo, de segundo para terça estava escrito mesmo que tinha 50% de... Mas já estão chutando lá na lua, que é hoje, que é a minguante, que está começando hoje, dia 9. É. Eu acho que eles estudam um pouco. Estuda isso também, né? Estuda isso também. Não é só a ciência deles. É a força da lua, né? Ó, uma vaca, o senhor toca uma vaca mojando aí, cria, não cria. Tá na minguante. Ah, vai virar pra nós, só pra contar que é perigoso é criar até durante o dia que o senhor tá ali. Sei. A força da lua ajuda muito essas coisas. E aí, eu perguntei do pai, o que o pai fazia, você já descambou pra esse lado. Vai mudando. Eu acho boa essa conversa, né? Eu quero saber o que o pai fazia. Não, ele fazia serviço de roça, que era... Fazia... Mas ele tirava leite? Não, meu pai não era retireiro, não. Os fazendeiros usavam ele muito pra fazer esse tipo de coisa. Rede. Ah, é? Por exemplo, essa madeira que o senhor viu lá no Monteiro Lobato, esquadrejada no Machado, não é? Ah, de certo era, mas então, eu não sei. Então, meu pai fazia muito porque isso. Porque é casa de 1800 e tanto, isso. É. Palanque de porteiro. Hoje o senhor vai fazer um palanque de porteiro, o cara vai lá ou corta um pau, finca ali, não é? Ou compra um morão tratado. De primeiro, não. O cara ia lá, derrubava uma árvore, mais ou menos essa grossura de canjarano, que seria...
jacaré, né? Essas madeiras. Abria no machado na cunha. Aí não, aí jogava no chão, ia picando, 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 até esquadrejar daquele lado. Virava do outro lado novo, esquadrejar. No machado? No machado, fazia um palanque desse tamanho, quadrado. Fazendeiro. Seu pai fazia isso? Fazia, os fazendeiros gostavam só de coisa caprichada mesmo, né? Hoje em dia que é tudo desse jeito mesmo, mãe. Hoje em dia que é tudo desse jeito. Também esse Zé Reinola lá em Minas, dono dessa fazenda que eu falei pro senhor, fazia cerca, porque o cara tinha que saber. Ele chegava, ele ficava olhando. O senhor esticava o arame e mandava um martelo de encostar o grampo no arame e falava pro senhor pra parar, que o senhor não sabe fazer cerca não. Pode ir embora. Vou chamar outro. Fazer cerca, porque tinha que esticar o arame, bater o grampo, a hora que o grampo desencostar, ele tinha que encostar na ferpa do arame. Encostava um pouquinho e já mandava parar. Só pra segurar o arame, porque se o senhor bate o martelo de encostar o arame com raiva mesmo no morão, com o tempo o arame corta. É mesmo? Ó, corta, porque criação tem que séria, deixar... uma forguinha. Nota pra você ver, tem muita gente que vai fazer cerca, chega lá, põe um arame e pá, pá, pá. Eu mesmo faço isso. Agora já vou pensar. Não, mas é verdade, velho. O que manda muito é assim, ó. Você vai fazer 10 metros de cerca, o senhor pega aqui, no, já tem que ter um palanque grosso aqui, um esticador, o outro lá. É. O senhor esticou, aí os meios o senhor vem e põe os morão e o senhor faz isso, entendeu? Aí estica lá, segura o arame bem lá na ponta, segura aqui e no morão mais forte você pode fazer isso, pode prender. Pode baixar o grão. Isso. Não pode bater de qualquer morão, você não pode bater. Em qualquer morão, tem que deixar livre, assim. Tem que deixar ele encostado na ferpa do morão. Ah, tá, ele segura na ferpa. Na ferpa, não é do senhor bater, dele enterrar no morão, aquele que corta. Eu já entendi agora, né? É, aquele que corta. Esbrotar café pra ele. Você já viu cortar café pra brotar de novo, né? É, não, nunca vi, mas eu já ouvi falar. Corta o pé. Porque como o pé tá velho, deu doença, tá ficando geada, ruim, né? Aí o senhor vai lá, manda o machado de baixo pra cima. Uhum. E fica aquela cunha, aí ele sorta, ele enche de broto. Tem que desbrotar. Tem que desbrotar. O senhor vai deixar cada pau de café, o senhor vai deixar 4 brotos, ou 5. Só que ele era tão sistemático, o broto que ia deixar, tinha que coxar o broto e sortar. Coxar e sortar. Por quê? No senhor coxar, ele já dava amaciada. Quando ele voltava, ele crescia. Quando o senhor empanhava, podia entortar, que ele não quebrava nunca mais. Ah, tá. O homem era inteligente. Se não coxasse ali, ele ficava muito duro e quebrava na hora. O senhor desbrotava, pega café pra ele ir embora pra frente e não fizer assim. Ele fala assim, você não presta pra desbrotar café não, pode vir outro. Você não sabe trabalhar não. Ele já falava pro cara na hora. Esse pequeno truque, olha só. O homem era inteligente. O homem era... E o senhor sabe que a gente aprende a trabalhar? É a mesma coisa que o senhor falou... Fazer um serviço, o senhor vai capinar, capina maremá, nunca o senhor vai capinar certo. Uhum. Então o senhor tem que aprender a fazer o negócio certo, né? E prende. E o senhor vai aprender com isso. Quer aprender as coisas com os pessoal antigos. Não é mesmo? Por isso que eu estou entrevistando você. Não, eu já estou bem velho, mas não sou muito. Não, mas não é por isso, mas é que você está trazendo as coisas dos antigos. Você guardou elas com isso. Você aprendeu muita coisa com eles. Ó, eu trabalhei com um carreiro, um preto. Chamava Dita Fredo. Uhum. Eu aprendi muita coisa com esse preto também. Né? Ia carrear, aí né? Ia amansar boi de carro. Nunca batimos num boi, sabe? Muito legal isso. Chegava, metia a canga no garrote. Hoje trazia no laço, no toco, metia a canga, o bicho deitava. Deitava, a gente ia lá, pegava a corda, tentava. Dava uns 3 ou 4 cutucadas nele, né? Não levantava mesmo, largava a mão dele lá. Não ficava batendo, não. Tem carreiro que... Furo o boi no ferrão pra levantar, o senhor sabe disso, né? Sim, sim. A gente não dava umas 3 cutucadas, tentava juntar pro rapaz erguendo, não levantava mesmo, pegava e ia lá, pegava a corda, amarrava e ia dos 4 pés. Tá? E deixava ele ali. E naí era a terra. Quando era a hora do almoço, daí voltava, apanhava a canga no pescoço dele. Na hora ele levantava. Não queria deitar nunca mais. Então, você quer aprender a trabalhar desse jeito. É. Né? É com pessoa inteligente. Agora, se o cara já ensina a ser errado, bate, mete o pau, o cara vai aprender daquele jeito. Né? Esses cavalos aí, ó, eu chamo bem na minha mão. É. Entendeu? Criação. Toda a vida eu gostei de tirar um leitinho, essas coisas. Eu não vou buscar a vaca no pasto. Eu não vou. Como é que você faz? Eu chamo ela, ela vem, bota uma cuinha no coxa, já sabe que tá na hora de ela comer, ué. Uhum. Né? Eu trabalhei pra um cara lá em Minas e tinha uma vaca chamada Baiana. Ele falou, me cuidado com essa vaca. Eu tirava 150 litros de leite na mão, sozinho. Cuidado com essa vaca. Você sorta o bezerro e vai na... Você amarra o bezerro na frente da mão dela. Não queira amarrar primeiro, não. Primeiro você pega o bezerro, amarra na mão dela na frente. Na mão da vaca. E depois você vem e amarra o pé. Mas como era muito leite, eu sozinho, ia que apavoramento, um dia eu levantei correndo.
e cheguei meio atrasado no mangueiro e chegou a hora da vaca, eu corri com a corda e rebraquei a perna da vaca. Sortei o bezerro e rebraquei a perna da vaca. Mas a vaca deu um coice em mim, rapaz. Pegou aqui na barriga e desceu pra perna descascando, foi lá embaixo. Mas pensa uma dor. Sentei lá no cantinho do mangueiro e a vaca começou a olhar, começou, parece mentira um negócio desse. A vaca olhava em mim mais ou menos daqui lá naquele pé de laranja assim. Me aguarde. E cagando e mijando e chorando, sem eu fazer nada pra ela. Sem eu dar um tapa, ela que bateu em mim. E ela chorava e cagava e mijava e chorava. Só via assim, a água que descendo pros olhos dela. Ela falou, o que que tá acontecendo com essa vaca? E eu ali. Rapaz, levantei. Falei, não vou bater nela não. Fui lá, peguei o bezerro dela. Sortei pra um lado e sortei pro outro lado de novo. Falei, vai ficar sem tirar o leite. Deixou o leite pro bezerro? Nem o leite, nem o bezerro mamou. Não? Nem eu tirei. Ah, vamos lá, você separou ele. No outro dia eu sortei o bezerro e fui do mesmo jeito pra amarrar a perna dela. Só que eu sabia que ia dar coisa. Só que aí eu levei a corda, né? Uhum. Pra dar coisa na corda. Deu um coisa na corda, arregaçar. Amarrei a perna dela do mesmo jeito. E sortei o bezerro, fui tirar o leite, ela escondeu. Sorteio o bezerro pra um lado novo e a vaca no terceiro dia. Mas, gente, mas não é perigoso deixar dois dias sem tirar leite? Não, mas tem que judiar. Aí no outro dia ela já tava com uma dor no peito terrível, aí eu amarrei do mesmo jeito. Ela deu umas pernegadas, amarrei e ponhei o bezerro e já tirei o leite. Mas por que que você não amarrou na mão nunca do jeito? Nunca mais deu coice em mim. Mancei ela sem dar um tapa nela, sem nada. Ah. Entendeu? Quer dizer, e pro senhor ter uma ideia, como é que ela tava chorando e cagando? Ela sabia que ia entrar numa coça, por quê? Todos os caras que iam tirar a lei dela que ela fazia isso. Ah, recebia. O cara dava bordoada, arraiada. Ela já tava esperando. Ela já tava chorando, quer saber que ia ir pra não, ué. Por isso que o bicho é inteligente. Entendeu? A criação é muito mais inteligente que qualquer um de nós. Se o senhor parar pra pensar, é muito inteligente. Mas eu nunca vi um bicho chorar desse. Chorava? Eu já ouvi falar que é carneiro, quando você vai matar, não, né, ele mas chora. Meu pai conta que se o senhor chegar no meio do mangueiro assim e falar assim, né, vai matar aquele boi. Ele já sabe. Ele já sabe que é ele. E começa a chorar. O senhor sabe disso? Não sabia disso. Que sorte a água com os olhos. Só o senhor apontar com o dedo, é aquele boi que nós vai matar. Ele sabe que vai morrer. Uhum. E é incrível aí, a criação entende mesmo. Uau. É, a natureza é cabuloso, né, cara? Bom, volta lá pra trás pra sua casa. Eu quero saber que jeito que era a casa que você lembra que você cresceu. Que jeito que era essa casa? Ah, minha casa era casinha já de tijolo. Já era de tijolo e de teia coberto. Teia. Só que era chão de terra, a cama era pau fincado. Que eles falavam tarimba, essa isso, cama? Isso, o senhor finca, pode fazer de pau, pode fazer de bambu. O senhor pegar um bambu grosso assim, uhum. O senhor finca e depois o senhor... Tira na ponta dele um pouquinho aqui, assim, põe o outro daqui na parede e põe os outros assim, as varas, os ordeitos em cima. E o colchão do que era? Era de pai de milho. Pai de milho. Mas minha mãe era caprichosa. É. Colchãozão de pai de milho, não tinha coberta. Esse frio que faz hoje em dia não faz um quarto da época. Ela pegava, sabe o que ela fazia? Fazia mais dois, três colchão pra cobrir o nó com colchão de paia. Ah, cobria com outros colchão com de outro paia? Com colchão de paia. Não tinha coberta. Ó, pra comprar aí. É saco de açúcar que eles falavam, né? Sim. Eles compravam saco de açúcar pra fazer o pano do colchão, que o negócio era feio. Ah, comprava saco novo? Não, saco usado. Usado, que de primeiro já vinha de saco de açúcar mesmo, não vinha de 5 quilos nem de 1 quilo. Sim, era de saco de 50, 60. Vinha, não sei na onde fabricava açúcar, que vinha daquele jeito de saco. Aí o senhor chegava lá, o cara vendia pro senhor e botava num saco de papel. Sim. Né? Ou você levava um saquinho pequeno de pano isso, também, né? Isso, bornar, não tinha que levar bornar pra fazer compra, era aquela brincadeira. E a minha mãe, aí você ia naqueles lugares comprar aquelas coisas, tinha muito saco pra vender, ué. Uhum. O cara já guardava pra vender mesmo. Tá certo. Aí fazia colchão. A sua mãe fazia roupa pra você? Fazia também colchão, disse? Fazia short. Uhum. Né? De saco. De saco. É. Eu lembro da história de um homem, primeira vez que o homem conseguiu comprar uma bota e foi apanhar café no outro dia, apanhou café com a bota, no outro dia voltou de novo, no meio da tarde, e falou assim, rapaz. A tarde da bota é boa mesmo, né? Não precisou nem lavar o pé de noite pra dormir. Porque não sujava, né, senhor? Não sujava. Tipo, meu, o cara já andava com o pé no chão, assim, que é tudo sujo. Falar nisso, quando você botou o primeiro calçado no pé? Eu acho que eu tinha mais ou menos... Olha, uns 15 anos. 15 anos. E eu ainda passei uma vergonha dos cornos. Porque... Fizeram eu calçar a bota e na missa com a bota de borracha. Cheguei lá na igreja, o padre falou assim, a criançada, porque 15 anos na época era criança também. É. Todo mundo aqui na frente da missa, eu de bota lá, tremoiava, eu de bota. Não tinha sapato, fui de bota. Você foi de bota de borracha? Bota de borracha, era luxo. Uhum. Mas só que o povo olha, repara, né? Repara. E eu fiquei com vergonha, nossa, como eu morri de vergonha.
E quando não era bota, que sapatinho, seu garçom, que é sapato Fuca Brás? Sei, sei, sei. Rapaz, sapatinho fia da puta peidado no meio da rua, né? É, você porque... Você começa a fu, os... fu, o cara tá peidando, não era o sapato. É sapato. E você foi na escola? Estudei até o terceiro ano primário. Terceiro ano. É. Você foi pra escola porque mandaram você ir ou porque... Eu fui pra escola com quase 10 anos de idade. Uhum. Não tinha escola, aí foram atrás lá em casa, falou que ia ter uma escola no bairro, aí eu fui pra escola. Aí estudei até o terceiro ano. Aí já tava na hora de trabalhar mesmo, né? Tá. Precisava trabalhar mesmo, o negócio era feio. Mas você começou a trabalhar mais ou menos nos 10 anos, então é isso? Não, eu já comecei na idade dos 9 anos e meio, 10 anos. Quando eu entrei na escola, a minha mãe falava pra mim assim, a aula sua vai começar meio-dia, então vamos embora pra roça. Nós saía cedo, 6 horas. Nós ia pra roça, ela levava um garrafão de plástico, uma bacinha esmartada, chegava lá, enchia a bacinha de água e deixava no suor lá. Quando era... 11h30 lavava o braço com a cara e pegava a sacolinha, que é um saco de arroz, um saquinho de plástico, e enfiava o caderno ali dentro e ia pra escola, e voltava só de tarde. Aí tinha que chegar da escola, carregar água, fazer almoço, fazer janta, socar arroz no pilão, buscar lenha, pai de milho no paiol pra acender fogo no dia cedo. Rapaz, quando você entrava pra dentro pra dormir, era mais ou menos umas 8 horas da noite, aí escutava uma história de assombração e embora dormia. Aí contar uma história de assombração pra nós, lá não tinha televisão, né? Escuta aí, você lembra essas histórias aí? Ah, não? lembro de muitas histórias. Ah, história. Pode contar, que história, essas histórias história são de capora, né? É, capora. Achava e ficava com medo. Mas e Pedro Malazarte também, não? Sim, minha mãe contou muita história do Pedro. Ela que contava? Contava. Pedro Malazarte era terrível mesmo, né? O bicho era atentado, né? É. A minha mãe conta de... Diz que Pedro Malazarte, o senhor sabe que tá no céu até o dia que é hoje, né? É? Ah, os eu não tô sabendo, não. Não, fala que... Pela arte que ele fez, não sei se foi pro céu, não. Não, a morte tentou vir matar ele várias vezes e não conseguia. Que Deus mandava a morte. Falava, vai lá, mata o Pedro. Que chegava lá, ele enrolava a morte. Na última vez que foi pra morte, assim, olha, é o seguinte, eu vou embora com você, mas faz, pelo amor de Deus, panha pra mim um pouco daquele figo pra mim. Ele já tinha um pouquinho de poder já de falar as coisas acontecer, né? Uhum. Que ele era meio trambiqueiro também. Aí se a morte fosse assim, eu não vou pagar figo, não, põe uns dois figuinhos fazer um docinho comigo. Aí depois só pra levar, quando a figueira, ela subiu na figueira, que foi pro figueira assim, trança nela. Diz que a figueira trançou na morte, quem diz a morte escapar de lá? Pedro, sorta eu, Pedro, sorta, não, vou sortar você vai matar eu, ué. Não, não vou não, vou não, juro pra você que eu não mato. Aí diz que sortou ela aqui, ó. Aí se ela for pra Deus, falou, eu não volto mais lá pra buscar não. Não, o Pedro não. Aí isso que São Pedro falou assim, não, vai lá, fala pra ele vir, que eu quero conversar com ele. São Pedro mandou ele lá, manda o xará vir aqui. Aí isso que São Pedro, isso que o Pedro Malazarte chegou lá no céu, isso que... Ô xará, o que, que você quer comigo? Falou, Pedro, você tem que se entregar pra morte. Falou, de jeito nenhum. Mas já que eu tô aqui, deixa eu dar uma olhada no céu aí. Falou, de jeito nenhum, aqui você não entra não, mas um pouquinho só, xará. Aí falou, não... Aqui você não entra, mas um pouquinho. Eu falei, então eu vou mostrar só um pouquinho. Isso que ele abriu a flecha da porta, assim, isso que o Pedro olhou. Eu falei assim, mas não tô vendo, abre mais um pouquinho aí. Isso que São Pedro abriu um pouquinho e pulou pra dentro. Aí não podia sair, mas isso que tá lá. Aí isso que deram pra ele uma tarefa pra ele contar trigo, né? Isso que foi, conta esse monte de trigo pra lá no céu? Lá no céu. Isso que fica contando. Quando ele tá acabando de contar, isso que vê um pombinho, espatifa tudo e tem que começar de novo. Ah. Aí minha mãe fala, história do professor antigo. Ela fala assim, que o dia que acabar de plantar o trigo, o mundo acaba. Foi Deus me livre, então tomara que nunca consegue contar. Mas que legal essa história, é, gostei dela. É, cabuloso, né? Muito interessante essa. Essa eu nunca escutei, não. É, isso que tá lá, ele tá lá e fica contando um montinho de trigo. Uh-huh. O dia que ele conseguir contar e que a pomba não espatifar, não espatifar mais, acabou. Essa pomba é o divino Espírito Santo, né? É, e é o castigo pra ele, né? É o castigo pra ele. Ele tá lá, conta que conta, conta, conta. Quando ele tá quase conseguindo, né? Vem e espatifa tudo. Muito joia. E isso que tá vivo lá no céu. Uh-huh. Mas o bicho é terrível. E tem muita história dele, né? É. O bicho é malandro. Opa. Diz que ele... Você ouviu contar dele? Ele chegou na casa do rei, o rei tinha umas fiaradas bonitas. Você já viu contar essa história? Já, mas pode contar, porque cada um conta diferente do outro. Né? Aí isso que ele olhou as fias do rei e falou, mas que mulherada bonita. Diz que olhou na janta, o rei tinha mandado fazer fava na janta. Aí o rei falou, mas como é que é o nome do senhor? Aí eu sou conhecido por aqui fora por fava. Falei, então tá bom, o senhor é fava, então é isso. E todo mundo jantou, comeu fava, quando foi de noite, ele foi lá mexer com as moças lá. O bicho é malandro. As casas moças gritaram, pai, pai, o Favo tá fazendo mar pra nós aqui. Come mais Favo, come.
O bicho era malandro. Então, bom, nós estávamos lá na sua casa, né? Eu queria saber o que, que vocês comiam lá de café da manhã, de almoço e de janta. É igual eu vi agora esse tempo atrás no Ratinho. Você viu a reportagem do Ratinho? Não, não vejo televisão. Ele falou assim, tem raiva de angu que foi criado com angu. Ah, é? Isso, o senhor quer deixar nervoso, fala, eu vou almoçar lá em casa e comer angu. Comer angu. Gente, angu é comida boa. E eu fui criado com uma broba. Uhum. Né? Então a gente levantava cedo, 5 horas da madrugada. A minha mãe já tinha feito o almoço pra ir lá pra roça. Então a gente comia, não tinha prato, era na cuia. Comia um cuião de abroba com feijão. A cuia dessa planta aqui? É, da cabaça. Cuia, né? É, as cabaças, né? Isso. Aí comia uma cuiada de arroz com feijão e abroba e ia embora pra roça. 9 horas era almoço. Aí ia almoçar abroba de novo. E a carne? Ah, carne é só frango caipira. Frango caipira. Não podia mas porco? Tinha uns porquinhos, mas também não podia criar muito, era raramente. O patrão deixava criar, mas não muito. O senhor tem uma ideia, quando matava um porco, o senhor já comeu o couro de porco assado ali na hora? Ali no... Já que você joga na brasa ou na não, chapa, né? Não, mas não é assim não. Não? Não, eu tava com tanta vontade de comer carne, meu pai matava o porco, ia sapecar o porco, o couro não começa a estufar. Ah, sim, sim. Eu já comia que é couro ali mesmo. O cara tá doido, mas de carne. Essa eu nunca vi. Não, eu comi. Na hora que matava o porco. Não, mata. Mata, é. E joga a patinha em cima. Ele passa explode. Pra pecar, né? Ele explode que corinho pra cima. Isso, é, pra tirar o pelo, né? Então, ó, você vê como é que o povo é nojento. Hoje, se o senhor falar isso, o cara não gosta. Nossa, aquele, senhora. Aquele corno que é porco tava no pó. Mas você arrancava no, como? Com a canivete? Pegava aquele cornão. Ah, aquele corninho puxava. Que estufou, comia. Ah, porque ele é fininho, né? Ele é fininho. Eu não perdia tempo, não. Caramba. Não, a gente era terrível, cara. Falar isso hoje, cara, que é de... Não, não come, o cara não come, mas a gente come. Mas então vocês tiravam o pelo com a gaia do pinheiro? Com a gaia, mas fica bom, né? Garra do pinheiro. Fica chique. É. Se pecado no maçarico, fica bom também, mas igual na palha de pinheiro não tem. Não, tudo que é natural é mais gostoso, ah, é né? Outra coisa. Eu falo pro senhor, fica gostoso. Mas então, você comeu muita abóbora, arroz com feijão. Mas plantava arroz? Nossa, e meu pai... Plantava arroz, plantava feijão, a broba, né, levava no final da colheita do milho, assim, levava 5, 6 carros de abroba, de abroba, moranga, mungango. Vocês tinham paiol seus? Tinha paiol, um paiolzão que era muito mais grande que isso aqui, enchia de milho, depois ficava por cima, assim, enchendo de abroba. Uhum. Hoje a abroba é comida de rico, mas de primeira era comida de porco, hein? É. Meu pai, quantos porcos meu pai não engordou com a abroba? Mas então, como é que seu pai ganhava, você lembra? Era Essa fazenda lá em Minas era assim, o senhor tinha que... A gente morava na casinha, o senhor tinha que tirar a tarefa, tá? Uhum. Todo dia o senhor tirava uma tarefa, chegava no fim do mês, correspondia mais ou menos um salário hoje. Só que nesse salário era descontado. É, o aluguelzinho da casa, que era uma mixaria, mas descontava. O leite que o senhor pegava na fazenda. Um sapato, uma bota que o senhor precisasse. Uma ferramenta. Uma ferramenta, um enxadão. Então o que o senhor tinha que fazer? Tirar tarefa e meia, 2 tarefas por dia. Pra chegar no fim do mês o senhor corresponder. Pra ganhar um salário livre. Pra livrar, porque aí ali tinha remédio que o senhor pegava na farmácia, ia ficar doente. Tinha farmácia? Tinha na farmácia fazenda? Na cidade, né? Na cidade. Aí o senhor precisava comprar um remédio. O senhor tava com dor de barriga. Aí pedia pro fazendeiro comprar. Não, o fazendeiro dava um... Fazia um... Um vale. Uma assinatura, um papelzinho ali, o... Farmacêutico já sabia quem que a assinatura já ia chegar lá, apresentava o farmacêutico e levava o remédio. Uhum. Aí ele ia lá acertar com o que o senhor estava levando para ele. Tinha caboclo que chegava no fim do mês e não tinha dinheiro para receber, não ué. Sobrava. Eu vi muita gente passar fome nessa fazenda. É. Tô falando pro senhor, teve uma época. O senhor Alema, não sei se o senhor viu falar de um jadão que caiu no Paraná, acabou com tudo no Paraná. Sim, aí. Sei. Aí o que, que fazia? Os caras pegavam, eles falam. Quando o cara é safado, contrata a gente, inventa as coisas, os caras, aqueles caras se vergonha que fala. Como é que eles falam o nome do caboclo? O cara ia lá, iludia as famílias, tudo, falava lá e menino tá pagando tanto, lá é bom. Aí os caras entravam no caminhão com um colchãozinho velho, uma meia dúzia de panela e parar lá em Minas. Eu vi muito paranaense passar fome lá em Minas. Chegava lá, não é nada que o cara não era falava. Que contava, né? Lá pro senhor ganhar, o senhor tinha que trabalhar, viu? O cara não era tão bom de ferramenta assim, ué. Uhum. Né? Mas só que também é que eu tô falando pro senhor. O senhor tem que usar a cabeça. O que, que a gente fazia? Lá a gente trabalhava, tirava a tarefa e meia, 2 tarefas, metia o pau. Quando era mais ou menos 1 hora, 2 horas, tava com 2 tarefas no, apontado. Que se fosse 100 pés de tarefa, tirar 200 pés, ganhar 2 dias. E quem que controlava isso? O administrador, né? Tinha um administrador que olhava isso. O administrador e ter o fiscal para contar os pés de café. Então aí,
A gente saía para casa, chegava em casa e ia preparar uma terra, que as terras lá eram boas, o senhor plantava banana, mandioca. Então podia plantar no seu também. Podia plantar também um pedacinho em volta da casa. Em volta da casa. Ah, eu só chegava em casa, tinha sacaria de arroz, 2, 3 sacos de feijão, tudo comia dentro de casa. Só comprava era a gordura de porco e o sal. Uhum. Ah, querosene? Querosene para acender a luz. Não tinha luz elétrica. Não tinha luz elétrica, não. Uhum. Então é... A vida era assim. Agora, o cara que não tinha coragem, por exemplo, o senhor tirava 2 tarefas, 1 tarefa e meia. O senhor ia embora, chegar em casa, deitar, ficar o dia inteiro, quando quer chegar no fim do mês, o senhor ia comer o quê? Farta, né? Farta. Então o cara tem que ser inteligente, corajoso. Com certeza. Mas você falou de comprar remédio na farmácia, mas de certo tinha remédio de mato que usava de vez em quando. A maioria não comprava. Você comprava um remédio só em caso de precisão mesmo, né? É. Mas era difícil, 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 difícil. Eu vou falar pro senhor, eu tinha 12 anos de idade. Morreu um sobrinho meu com 2 meses de nascido. Fomos falar com o fazendeiro, que ele tinha... A senhora lembra que é a caminhonetinha Fit? Sei. As primeiras caminhonetinhas que saiu, ele tinha uma daquelas. Fomos lá falar com ele, para levar o sobrinho para suportar, que era mais ou menos daqui em Monteiro Lobato, para chegar em Brasópolis. Ele falou, não, eu não vou levar, eu não posso levar, não. Não tinha ninguém para levar. Quem levou foi eu e meus 2 irmãos, cada um carregava um pouco o caixão nas costas. Daqui em Monteiro Lobato, mais longe. Você levou o caixão nas costas? Caixãozinho nas costas, cada um carregava um pouquinho. Gente, mas o homem não quis levar. Não, só lá a coisa era feia. Que isso? Falar pro senhor, a turma fala escravidão nessa época era duro. Não, eu já ouvi falar de umas coisas assim. Não tô achando estranho, mas é que, sei lá, quando a gente escuta dói, né? Não, é dilurido. Eu sofri muito com isso, cara. Mas então, os remédios? Eu vi muito caboclo morrer e não ter mesa para apanhar o carro num banco de tábua. Você já viu isso? O cara não tem uma mesa igual aquela mesa que o senhor viu lá no rancho lá, ué? Uhum. Não tinha, apanhava... Além de que morreu um neguinho lá uma vez, um cara uns 20 e poucos anos, e ficou deitado no banquinho assim, ó. Passou a noite com ele. No outro dia, apanhou no lençol e foi embora, nem caixão tinha. Você lembra do turma cantar em volta do defunto, não? Ah, lembro. De primeiro rezava, terço, todo mundo, né? Cantado, né? Cantado. Senhor Amado. Isso. Você não lembra nada, nenhuma dessas cantorias? Lembro. Tem um padrinho meu de batismo que morreu e ele fazia tudo isso. Mas você não lembra o que cantava, né? Como não era cantado. Ah, né? eu até pra rezar, eu sou meio ruim pra rezar. É, você não lembra as rezas? Não. Mas você é religioso? Sou católico. Vai na missa, domingo, não? Raramente eu vou na missa, mas eu acredito muito em Deus, na senhora. Para não anotar ali para o senhor ver que ali eu fiz uma... Uma grutinha para nossa senhora. Não, eu fiz uma imagem de madeira e deixei no rancho. Onde aí. Onde que tá? Aqui, ó, para o senhor ver aqui. É invenção minha. Eu fiz. Ó. Ah, tá. Ah, você fez o oratóriozinho, né? Ah, mas eu não sei se o senhor concorda com o que eu vou falar para o senhor. Fale. O povo fala de religião, católico, crente, espiritismo, é tudo quanto é tipo de religião, mas a religião certa é o senhor fazer para os outros que serve para o senhor, tá? O senhor pode ser um católico de ponta de orelha, um ministro da igreja, mas o senhor sai dali de dentro, tá só lidando com maldade com os outros? Então, quer dizer, a religião boa é o seguinte, o senhor passa aqui, eu passo aqui esse guarda-louça é do senhor, eu quebro esse vidro porque o senhor não está aí, certo? Ainda tá aqui, eu vou quebrar, fazer sacanagem com ele. Eu gostaria que o cara quebrasse o meu, é só o senhor parar pra pensar isso. Entendeu? Ah, vou roubar aquela corda do seu abeia. Eu gostaria que o senhor pegasse o meu. Então a religião certa é isso. Faça pros outros o que serve pra você. E Deus tá no seu coração. Tá? Você pode trabalhar na igreja a vida inteira, é um ministro de igreja de ponta de orelha, não faz nada de errado. Mas o dia que o cara pegar, der um tapa na orelha do senhor, o senhor der um tiro na cabeça dele, o senhor já se entregou pro diabo. Então, quer dizer, Deus tem que estar no seu coração, tá? Eu não sou santo, eu tenho meus defeitos, mas a gente tem que parar para pensar. E é isso mesmo, Deus é o seu coração. Se você faz maldade, o que, que é? Porque o coração seu que tá mal, ué. Então, quer dizer, Deus está ali dentro. Se o cara faz coisa certa, faz coisa certa. Não adianta, entendeu? Então tudo. Você não tem preconceito com nenhuma religião? De jeito nenhum. Para mim, tudo. Se o senhor vir falar de espiritismo, eu escuto. Se o senhor vir falar para mim, é bom que o senhor preste atenção nas coisas. Tem alguma coisa que bate, tem outra que não bate. Agora, quer assustar eu?
O quê? É começar a falar de religião, depois falar pra mim, tem que pagar dízimo, meu avô não bota não. Deus me livre, guarda. Essa eu gostei. Não, eu falou e... Às vezes eu ligo a televisão, tô lá escutando um pastor falar, tá falando uns negócios bonitos. Daqui a pouco, irmão, pediu dinheiro, tem assustou. Que passar o dízimo pra cá 100%, 10%, foi esquece. Entendeu? Deus nunca falou em dinheiro, né? E é verdade, e dízimo, a turma fala em dízimo, eu acho que tem que dar mesmo. Mas o senhor quer um dízimo bom mesmo? Um dízimo que o senhor vai ajudar mesmo? O dia que o senhor vê um vizinho, o senhor precisando, vai lá, dá R$1.000 para ele fazer uma operação, ou R$2.000, ou R$5.000, ou R$500, aqui sei R$100, ou R$50, o senhor está ajudando. Esse é um dízimo bom. Mas, por exemplo, eu tô bonito num pedaço, sou um fazendeiro, eu vou lá na igreja e dou R$50.000 lá. E será que esse dinheiro vai fazer alguma coisa mesmo, ou eles vão fazer lavagem de dinheiro? É. E o cara não ajuda uma pessoa que precisa. Ô, do Carmo, olha, eu não sei se você vai querer que a gente publique isso, né? Mas aconteceu que eu conheci seus inquilinos ontem, né? E aí eles me falaram uma coisa que eu achei muito bonita e que veio da sua parte. E é exatamente isso que você está me contando. E eu sei que o seu inquilino estava pagando certinho, aí ele ficou doente. Isso. E quando ele ficou doente, ele foi querer pagar e você não aceitou. Não, eu falei pra você... Por que foi isso? Não, precisou do dinheiro, usa. Entendeu? Pode usar. É, como diz o Tadeu, R$1.000 pra mim, que seja mais ou que seja menos, não vai deixar eu rico nem pobre. Né? Pois é, mas você, mas partiu da sua cabeça. Então não, você, eu sou assim mesmo. Você achou que ele ia precisar pra curar a doença dele? Isso, precisar pode usar. E eu sou o tipo do cara assim, ó, se o senhor chegar lá em casa, fala, meu Carmo, tô precisando em São José agora pra levar o meu filho doente, ou eu tô doente, preciso fazer uma operação amanhã. Quanto que você cobra pra levar lá? Sou sargento, aí no meu carro, vambora. Ah, o senhor tem dinheiro pra ela? Não tem, não esquenta a cabeça, a gasolina tá aqui, dá pra nós ir e voltar. Agora, se o senhor bater palma lá em casa e falar pra mim que é pra me levar numa festa, aí eu vou cobrar o que é o valor. Mas não é verdade? Na precisão é uma e coisa, doença, né? E doença, eu sou tipo do cara assim, ó. Se o cara me irritar e eu numa confusão, é perigoso eu dar um tiro na cabeça dele. Mas se passar um minuto eu descer ali embaixo, eu vou voltar e falar, eu tô doente aqui, me leve lá, eu esqueço que nós somos inimigos, eu socorro na hora. É na hora da raiva que a gente é ruim, né? Mas assim, precisou da gente, a gente sei. Tem que... É, porque todo mundo precisa um do outro. Uhum. O senhor precisa do amigo, precisa do inimigo, né? Então, quer dizer, o cara pode ser inimigo do senhor. Eu falo pro senhor que meu pai contava uma história que tinha um homem, vivia falando de bater nele. Meu pai era quieto. E o homem era carreiro. Aí sentou, o homem tava carreando, sentou na cabeceira do carro, pá. Tava com preguiça, certo? E os boi foi indo, o carro de boi, acho que cochilou. O carro de boi passou em cima de uma pedra e jogou ele no chão. Quando jogou ele no chão, o carro passou em cima da perna dele. Moeu as duas pernas dele. Uhum. Meu pai passou e tava lá, no chão caído. Lá meu pai jogou ele nas costas, levou até a fazenda, quer dizer. Aí meu pai falou, pô, você vive falando de bater em mim, agora é a hora de descontar no ser, né? E é verdade, você tem que ajudar o inimigo. É, eu acho que a gente tem que ser bom pra todo mundo. Agora, tem gente também que aproveita da gente. É. O cara, o senhor dá a mão pra ele, ele puxa o senhor pro pé, daqui a pouco ele monta nas costas o senhor, quer que o senhor carregue nas costas. É, mas aí você não precisa ser bobo, né? Não, tem que ser bom, mas não pode ser burro, né? Tem é. Que ser inteligente. Então olhar mesmo se a pessoa precisa. Ah, não, vou ajudar o cara, mas será que precisa mesmo? O senhor vai ajudar um cara que tá mês e mês, não quer trabalhar, não quer fazer nada, porque a turma tá levando as coisas de graça pra ele. Eu não ajudo, o senhor ajuda? É, né? Vou pensar duas vezes, é, né? Se vale a pena. Os filhos iam estar passando necessidade, o senhor... Faz um prato de comida, leva lá pra eles comer. Você não vai fazer farto, senhor, aqui na onde que come um, come 10, 20. Mas assim, o senhor pegar, dá 50, 100 reais, pra ele não costuma. O cara não quer trabalhar, uhum. Ué, né? Então é difícil. Eu conto pra turma que a gente tem que ter opinião e... Eu já passei fome duas vezes na vida de opinião, de cara raçudo. Mas não pedi nada. Quando eu vim morar aqui em São Francisco, não conheci ninguém. Morei aqui no Olho Pardo, lá em cima do Matão, fui morar lá. Você veio sozinho pra cá? Veio eu e a mulher e as crianças, era tudo pequenininho. Então você já se casou em Minas? Eu casei em Minas. Quando eu cheguei lá, que eu fiquei 30 dias lá, os primeiros 25 dias a compra aguentou, acabou e o dono da fazenda não veio. Eu não tinha dinheiro, ia comprar fiado na onde, São Francisco, quem que eu conhecia? Ninguém, né? Mas você não quis pedir? Não pedi emprestado pra ninguém e não fui comprar. Passei comendo inhame, comendo tatu.
Então, quer dizer, tem que ser opinião. Agora, o cara, quando você vergonha, ele já dá uma corrida na cidade. Olha, eu tô passando fome, é isso aqui. Isso é vergonha, cara. Se o cara tem condição de... O senhor tem condição de entrar no mato, arrancar um inhame pro senhor comer. Uhum. Ou matar até um jacu que não pode, mas mata e come um só, o senhor tá matando comer, a fome. Né? É, quer dizer, não precisa estar lá na cidade. Ou eu tô passando fome. Tem jeito pra tudo aí, né? Agora, tem gente que se entrega nessa vergonhiça mesmo. Vai pedir. Tá certo. Agora, a gente tem que pedir se não tiver jeito mesmo. É. Né? Se acabasse ali o inhame, o tatu seria. Não tem jeito, aí tem que pedir. Ô, do Carmo, por que, que você veio de Minas pra São Paulo? Que história é essa? Apesar que não é longe, né? Mas lá em Minas e aqui não, em São Paulo. Não, eu fui pra Atibaia. Foi primeiro pra Atibaia? Mas o que que chamou você lá? Que era... Tinha um cunhado meu que tava em Atibaia e falou que tinha um japonês precisando de camarada e a situação em Minas já era mais difícil, né? E corrimos pra lá. Aí fomos de lá que eu vim pra cá. Uhum. Aí fui vi aqui no. Mas não foi bom com o japonês lá? Você não ficou lá? O senhor sabe, a gente, duas coisas que o ser humano aprende na vida. O cara, quando começa com serviço pesado, não aguenta serviço leviano. Porque... Ah, cheguei... O corpo parece que pede, não, né? Não, eu fui trabalhar em Atibaia e mexer com plantação de rosa. Ah. Tá? Então, quer dizer, o cara pouco acostumado a capinar 10, 15 rulos de café no dia, capinar 3, 4 rulos de rosa no dia, não tem graça. Não tem graça. Eu vou procurar um serviço pesado pra mim, então é... Aí você veio pra cá. Aí eu vim pra cá. Aham. Uhum. Você veio pela estrada de Joanópolis, assim, não? Foi por ali isso, que você veio? Isso, eu mudei pra ali mesmo. Por ali mesmo você veio? Se eu falar pro senhor, rapaz do céu, mudemos, chegamos ali nesse óleo pardo ali, eu nunca vi um negócio. Você já viu aqui em São Francisco? Eu não subi lá ainda, nunca, no óleo pardo. Quando tira pra ventar naquele arco lá em cima, é 3 dias de vento, mas é vento pra arregaçar mesmo. Tinha casa lá já? Tinha não. Uma casinha lá já. Você acredita que o título leitor meu com vento, avô, você tá aí pra essas grotas fora aí. Deu o que fazer pra me arrumar o novo. Que eu deixei os documentos assim na mesa, o vento levou tudo embora pra baixo. Levou embora. Oh, dor de cabeça, viu? Você veio trabalhar do que aí nesse lugar? Eu vim roçar pasto pro cara, né? Roçar pasto. Isso. Uhum. E roçou, e ficou. Ah, limpei pra ele 20 arqueiros, né? 20 arqueiros? 20 arqueiros. Sozinho? Sozinho. Eu e um sobrinho meu que eu criei ele também. Uhum. Aí fiquemos ali uns 2 anos. Mas já mudei lá para Santa Bárbara. Já rodou aí bastante. Já rodei o mundo aí. Depois que eu comprei o terreninho aqui, que eu sosseguei. Aí sossegou, né? Mas já mudei para desgrama. Ô, do Carmo, quando você morava lá em Minas, quando você era criança, o que, que você imaginava que a sua vida ia ser? Você tinha algum sonho, alguma coisa ou não? O cara só pensava em casar, ter uma família, mais nada, né? Não tinha sonho de ser jogador de futebol igual hoje. Tá? Jogar bola todo domingo, todo dia de tarde. Mas assim... O pensamento era casar mesmo, constituir uma família e... Mas e o trator e a terra, você não pensava nessas coisas? Não pensava nunca, como que o senhor ia pensar de comprar um trator? Não cabia na sua cabeça esse sonho. Ah, era muito, o senhor quer saber, essa mulinha que o senhor viu aí, quem tinha uma mulinha dessa aí é só nego rico mesmo. Uhum. Então o senhor nunca pensava um negócio de bicicleta, não tinha chance de ter bicicleta, não tinha nada. Era no pé velho mesmo, entendeu? Mas eu fui um cara muito assim... Muito opinioso, prender as coisas. Eu, por mim, prender a tirar leite, eu não queria trabalhar mais na enxada. Falei, vou prender a tirar leite. Eu ia ajudar o fazendeiro. Você achava que era mais fácil tirar leite? Era mais fácil. Eu ia ajudar o fazendeiro de graça para prender a tirar leite. Tinha que levantar 4 horas da madrugada, uhum. Molecão aí de 12, 13 anos, e subir pro pasto da fora, abjadão, descarte, buscar vaca pro carro, trazer, e ficar ali no mangueiro até 7 horas, para depois trabalhar na roça. Não ganhava um tostão. Então, quer dizer... Era muito difícil, né? Hoje tá fácil demais, hoje o cara se tiver a chance. Eu sempre falei para as meninas minhas, eu falo para eles assim, se eu tivesse a chance que você estudar na vida, eu não teria 2, 3 casas, não. Eu teria um bairro inteiro em São José, porque eu ia estudar e trabalhar e comprar essas coisas. Eu tenho essas coisas hoje porque eu ganhei no braço, mas se eu tivesse o estudo que vocês têm, eu não tinha pouquinha coisa. Você teria estudado, então? Ah, teria estudado e tinha muita coisa. Eu ia trabalhar com a cabeça, né? O senhor tem que ser esperto, né? Mas assim, é tudo por Deus mesmo. Eu vou falar pro senhor, eu acredito que eu sou um milionário, né?